Vamos fazer as coisas pequenas antes. Uou! Tipo isso aqui. Oh! Está aqui. Ah, velho, essa fumaça deles não me deixa atacar. Olha aí. Ai, cara. Pera aí. Pronto. Cadê você? Isso. Vamos aqui antes. Oh. Como é que ele ressuscita? Ah, mesma coisa. Uma animação, né? Vamos fazer esse aqui antes. Onde é que eles estão? Pô, eu tô matando os caras, velho. Isso. Vamos ver se vai dar aqui. Ah, deu. Poder das... Pera aí. Ah, droga. Não vai dar? Puta, filho da mãe, cara. É, o que mais que tem por aqui? Já tem um negócio aqui. Ué, cadê? Deixa eu pensar o que, que é. É, os carinhas ali. Vou soltar. Cadê os caras? Aqui. Uou! Ai. Pô, se viu morto, cara. Acho que agora dá. Eu acho. Eles vão desistir de mim. Eu espero. Ah, droga. Vamos logo fazer essa porra. Deixa eu só pegar um neon aqui. Porra, velho, como assim, cara? Acho que eu tenho que acertar duas vezes esses caras. Uma hora eles estão com... Não, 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 não. Ah, cara. Uma hora eles estão com os dois pés. Olha lá, ó. Estão os dois. Aí, agora é só um. Nossa, eu tô mal. Não sei o que tá acontecendo. Oh. Vou andar um pouquinho por aqui. Aliás, vamos destruir esses perturbador. Perturbador. Scrambler, sei lá. Eu ainda tô ferrado. Oh, legal, velho. Foi um, nem sei. Não, velho. Mais um.
E o último. Agora eu vou matar essa galera. Câmera antes. Cadê, velho? Cadê esse? Ah, não. Porra, velho, não deu quase nada. Nossa, só dá um míssil, tá ligado? Não, peraí. Caralho. Aí, eu quero essa câmera. Oh, metade das câmeras. Já foi. Primeiro distrito, sei lá. Primeira parte do Seattle. Agora vamos de pouco em pouco. Cadê os caras? Isso. Esse cara aqui em cima. Cadê? Ai, droga. Deixa eu pegar um neon aqui. Aliás, vou usar o bagulho varredura kármica. Ah, droga. Vamos pegar essa porra antes. Ah, droga. Mais um. Não, quase.
Vai. Vou pegar esses caras pequenos. Ai, cara. Melhor ainda. Vai mais, filho da mãe, vai tomar no cu, cara. Olha esse cara. Ah, vai, cara. Eita. Vou aproveitar aqui. Quem que tá aqui? Uou, que isso? Bip, bip. Bip, bip, bip. Pronto. Pronto, né? Vou colocar na área ali. Vou pegar esses dois avulsos aqui. Bora. Pera aí. Acho que eu peguei uma galera, hein? Onze. Foram todos? Um pessoal aqui. Eu peguei todo mundo, cara. Tá. Ah, droga. Pronto, pronto. Mais uma zona mais ou menos liberada, né? Só falta os negocinhos. Showdown também, né? Comando mal isso aí. Bastardas. Não. É isso aí, como sempre vou deixar anotado aqui o vídeo anterior e o próximo vídeo. Também a lista de reprodução para essa playthrough de Infamous Second Son no fácil, indo com um bom karma. E também já vou deixar a lista de reprodução para playthrough no difícil, ou expert, não sei, no mau karma. Então se você estiver assistindo depois e estiver disponível já tiver começado a playthrough no difícil, já vai estar disponível a lista de reprodução lá com todos os vídeos. Então é isso, se vocês gostaram do vídeo, clica aí no gostei. Compartilhe nas redes sociais, adicione os favoritos. Se você quiser mais vídeos de Infamous Second Son, inscreva-se no canal. Para você receber todos os meus vídeos no seu e-mail, é só clicar nessa rodinha do lado e depois colocar envie-me atualizações. É só salvar, você vai receber todos os meus vídeos no seu e-mail. E por último, me segue no Twitter, @brand_spectro, para saber os próximos vídeos que eu vou fazer. Vou deixar o link aí na descrição. É isso aí, galera. Valeu, falou!
Então é isso, se vocês gostaram do vídeo, clica aí no gostei, compartilha nas redes sociais, adiciona os favoritos. Se você quiser mais vídeos de Infamous Second Son, inscreva-se no canal. Para você receber todos os meus vídeos no seu e-mail, é só clicar nessa rodinha do lado e depois colocar envie-me atualizações. É só salvar, você vai receber todos os meus vídeos no seu e-mail. E por último, me segue no Twitter, @brand_spectro, para saber os próximos vídeos que eu vou fazer. Vou deixar o link aí na descrição. É isso aí, galera. Valeu, falou!